mente muito aberta. E nós passamos 64, 65 e 66 em Jataí, nessa efervescência tremenda. Acontece que em 64, nos meados de abril, a revolução foi em 1º de abril, né? Um dos meus irmãos, que morava em Dracena, 2 anos mais velho que eu fiquei sabendo que ele tinha sido preso, pela única razão de, sendo diretor de um grupo escolar lá em Dracena, ele gostava muito de distribuir jornais para as famílias rurais, né? O Estado, principalmente, que é um jornal grande. As mulheres gostavam muito de usar para fazer moldes de costura, hein? A minha atual esposa é costureira, ela falou, realmente, tem muita utilidade para a costureira. Naquele tempo, hoje é tudo automatizado. E o nosso pai, né, gostava muito de ler seleções do Reader Digest. E o João, esse meu irmão, distribuía junto com o Estadão, distribuía seleções. E foi preso. Ele disse, mas por quê? Ah, você anda distribuindo linguagem, literatura subversiva. E o delegado que o prendeu, eu não vou dizer o nome, mas atualmente mora em Ribeirão Preto. Preso por quê? Você anda distribuindo material subversivo. E você deixou um dia um pequeno fazendeiro falar sobre reforma agrária. De fato, esse crime ele cometeu. Ele abriu as portas da escola para uma palestra a respeito da reforma agrária. Havia essa possibilidade. E eu me lembro também que o menino que tomava conta da banda e dos desfiles foi preso porque os soldados entraram em casa, subiram no forro e havia muitas bandeiras que eles usavam para os desfiles. E no meio das bandeiras havia a bandeira da União Soviética, né? Coitado, esse amargou, acho que muitas semanas na prisão. Eu estava contando com o Milton que o cabo, o sargento, chegou e falou, professor João, infelizmente eu tenho que prender o senhor. Mas por quê? Ah, porque o senhor está sendo acusado de comunista. Mas como? Mas quanto tempo eu vou ficar preso? Ah, isso eu não sei. Então ele falou para a mulher dele, Dalva, já que a gente não sabe quanto tempo eu vou ficar preso, dobra aquele estoque de papel higiênico que é mais seguro, né? Que na cadeia a gente não sabe como é que vai ser. Ele ficou uns 40 dias preso, né? E uma irmã minha, Miriam, mais nova que eu, uns 4 anos já morreu, teve leucemia e morreu. Quando ela soube em Sorocaba que o João tinha sido preso, ela ficou apavorada, porque já tinham matado alguns. Lá em Sorocaba mesmo, mataram alguns e prenderam um nome que é muito simbólico para nós. É Vanucchi, lá de Sorocaba, né? Parente do Vanucchi aqui de São Joaquim da Barra. E ela foi para Dracena saber por que que meu irmão tinha sido preso. Quando ela chegou em Dracena, ela foi presa também. Miriam Aydar, irmã de João Aydar, só pode ser comunista. Mas aí ela explicou, né? Revistaram a bolsa, ela conta com uma ironia muito grande, que o soldado pegou uma revista de Sherlock Holmes, um periódico, história de Sherlock Holmes. Olha aqui, ó, capa vermelha, isso aqui só pode ser. É verdade. Eu tive que queimar minhas bíblias de capa vermelha, porque eram tidos como livros comunistas. Então ela falou para minha cunhada em Dracena, se pegaram o João, então o Davi tá preso também. Então ela correu, foi para Jataí. Isso foi em 64. Chegou em Jataí e falei, Miriam, o que você está fazendo aqui, minha filha, aqui em Jataí? Ah, prenderam o João, então vinha. Não, comigo não aconteceu nada. Mas naquela noite em que ela estava em Jataí, em minha casa, baixa um jipe vindo de Rio Verde e desce do jipe um dos companheiros dos nossos grupos de discussão política. Falou, Davi, antes de maçom, eu sou seu companheiro. Então eu quero falar para você, um pastor, seu colega aqui de Ribeirão Preto, de Jataí, que é maçom, na última reunião da maçonaria, foi ontem ou anteontem, ele disse que você é comunista.
E o tenente Ferreira, que era nosso companheiro no grupo dos 11, nas discussões políticas, hoje ele está com os homens, está apoiando a ditadura. E nessa reunião, deve ter sido não poucos dias depois de 64. Então ele disse que, infelizmente, teria que me prender. E então eu estou vindo aqui para você se esconder, porque amanhã eles virão para te prender. Eu falei, mas como pode ser isso? Eu estou com... Nós éramos dois médicos no hospital. Esse outro médico, meu colega, está de férias. O hospital está com alguns doentes internados. Eu tenho a minha mulher e seis filhos menores. Fugi como? Aí a Miriam me falou assim, ô Davi, vamos fazer o seguinte, você tem um jipe? Eu dirigia muito mal. Eu aprendi a dirigir já com uma idade bem avançada. Vamos a Rio Verde e perguntar para esse tenente Ferreira se de fato ele vem prender você. Se ele disser que vem, aí a gente dá um jeito, se a gente conseguir convencê-lo. Então eu fui à noite com a minha irmã Miriam para Jataí, 100 quilômetros de terra, naquele tempo era uma estrada muito difícil. Batemos na porta, tocamos a campainha lá em Rio Verde, uma porta que abre lá no alto da escada, puxando um cordão, abriu. Estava ele, engraçado, com um pijama, pijama verde. Ô, Davi, é você? Pode subir que eu já sei o que, que você quer. Aí eu subi com a minha irmã, e a minha irmã, se pode... Ó, Davi, é o seguinte, infelizmente o seu... Pousou lá, não sei se dossiê, relatório, já foi para Brasília. Naquele tempo não tinha SNI, era outras coisas. Falei, você teve coragem de fazer isso, tenente Ferreira? É, Davi, sabe como que é, né? O nosso sonho acabou, agora eu estou com os homens, agora o que, que eu vou fazer? Tenho minha família. Mas me prender? Então vamos fazer o seguinte, eu vou dar um jeito, eu tenho autoridade para dar esse jeito, porque a ditadura foi muito sábia, colocou em cada região um militar como chefe da região, acima de qualquer juiz, acima de qualquer prefeito. Eu é que mando e faço o que eu quero. Então, eu não te prendo, mas se você prometer, chegando em Jataí hoje, você imediatamente pega toda a literatura, papel, revista, tudo que for que cheire a alguma coisa semelhante a comunismo, a Brizola, a Revolução, e dá um fim. Mas é 2 horas da madrugada, não, você vai ter pouco tempo. Então eu voltei para Jataí e falei com a minha mulher. A Nadia, eu tenho que fazer isso. Então, o Marcos, o meu filho mais velho, naquele tempo tinha uns 10 anos, 11 anos. Eu falei, Davi, o Marcos, vamos pegar todos os livros que têm alguma conotação com comunismo, alguma coisa, e queimar. Todos eles, porque amanhã eles poderão vir, mas com essa promessa de fazer isso que eu estou sugerindo a você, a gente escapa. Então começamos a olhar e eu me lembro muito bem que ele falou assim, pai, em vez de separar o que precisa ser queimado, dá muito menos trabalho separar o que não precisa ser queimado e o resto vai para a fogueira, porque a maioria do que nós temos aqui é sobre educação, sobre socialismo. Eu me lembro que naquela época eu me correspondia com os colegas presbiterianos de uma cidade cubana chamada Matanzas, com Z. Havia igrejas presbiterianas em Cuba, em Matanzas havia um seminário presbiteriano, e eu me correspondia com esses companheiros lá, nos anos de 63, 64. E recebia revistas chinesas e tudo quanto é parte do mundo. Era livre, no nosso correio era extremamente liberal, livre. Nós enterramos tudo. Mas eu me lembro que a minha mulher falou o seguinte, meu bem, enterrar é perigoso, porque é muito fácil chegar lá e ver que tem coisa enterrada, melhor é queimar. Então desenterramos e fizemos a fogueira mais maravilhosa que a história da humanidade já viu. No fundo do meu quintal, queimamos centenas e centenas de livros, revistas, jornais. E depois eu percebi que foi uma coisa precipitada e que aquele tenente Ferreira, não sei se ele ainda está vivo, deve ter
feito uma espécie de blefe, né? O quis se mostrar como um sujeito entendido, né? Bom, mas o que aconteceu é que, por causa de eu ter sempre contato com esses movimentos acadêmicos, eu me lembro que havia uma associação acadêmica muito parecida com a Juventude Universitária Católica, JUC, chamava-se ACA, Associação Cristã de Acadêmicos, e havia um companheiro chamado Paulo Wright, nunca esqueçam desse nome, Paulo Wright, evangélico também, irmão do reverendo pastor presbiteriano Jaime Wright, foi um grande companheiro, um grande amigo de Dom Evaristo Arns nas lutas contra a ditadura e a favor daqueles que tinham sido torturados, desaparecidos, né? Esse meu irmão depois procurou a maçonaria, procurou a igreja, procurou tudo que foi possível para ver se localizava o filho que tinha sido preso. Não sei se falei que um dos filhos do João, meu irmão, foi passear pelos Andes, ele era estudante na Unicamp, e os professores falaram: João, você vai a esses países, lá os livros são muito baratos, e deram uma lista de livros de política e sociologia para ele comprar. Foi no ano em que mataram o Herzog, né? Não sei a data, mas ele foi, fez a viagem com mochila, mais um companheiro, comprou os livros, e quando ele entrou pelo Acre, revistaram a mochila e viram João Aidar Filho. Ah, irmão de João Aidar, só pode ser comunista. Prenderam, esse menino ficou de 30 a 40 dias simplesmente desaparecido. Então o meu irmão me telefonou, eu lembrei: João, mas se mataram o Herzog, o que que não vão fazer com esse nosso companheirinho? Ele procurou todas essas entidades que eu falei para você, a igreja, a maçonaria e outras. Ninguém deu a mínima oportunidade para ele de dizer que iam se interessar. O único, preste bem atenção, a única pessoa, o único que encarnou o problema desse meu irmão e procurou ajoelhar-se com ele, oraram juntos e fazia alguma coisa, o Dom Evaristo Arns. Não podemos esquecer desse nome. Bom, passados 30 ou 40, nem o meu irmão, o outro meu irmão, que é tenente coronel aposentado pela Polícia Militar, Paulo Aidar, não sabia nada a respeito do sobrinho, né? E quando o bispo falou, Evaristo Arns falou pro João: professor, não temos nada mais a fazer, a única coisa é esperar que Deus devolva seu filho. E ele apareceu perambulando pelas ruas de São Paulo, né, com a barba crescida, e alguém que o conheceu telefonou para o meu irmão e foram buscar. Quando ele conta a maneira como foi tratado, parece ficção. Ele diz que o que mais o preocupava, o que mais judiava... A gente não deve usar a palavra judiar, que é preconceito antissemita. O que mais o maltratava era ele ficar preso 24 horas por dia, com a lâmpada acesa, e a porta tinha um quadrado envidraçado onde aparecia a cara do vigilante, né? Então ele queria conversar, mas não falavam nada, né? Colocavam a comida por baixo da porta e aquilo diz que maltratou demais. E outro sofrimento muito grande foi tentar se equilibrar numa cadeira com três pés, né? Um dos pés cortados, e cada vez que ele se desequilibrava, ele era agredido, né? E há um fenômeno interessante que eu já presenciei em vários ex-presos políticos, que é quando a pessoa tenta relatar os sofrimentos das torturas e tudo mais, chega um ponto em que há um hiato, um bloqueio, né? E a pessoa, então, é como se aquilo tivesse desaparecido da mente. Depois ele volta a contar, tendo passado esse momento de injúria física, pessoal, né? O que aconteceu com o Frei Tito, eu estava comentando com você, Milton, o Frei Tito, que foi torturado por Fleury, ele é o chamado Síndrome de Estocolmo, parece, né? Não que ele se identifica de maneira simpática com o agressor, mas ele se identifica com o agressor de uma maneira patológica, né? Então o Frei Tito foi obrigado a sair do Brasil, levaram-no para a França,
Os dominicanos o acolheram, mas ele não resistiu àquela memória, àquela lembrança. E vocês sabem que ele foi encontrado pendurado numa árvore. Mas ele foi sepultado, não como suicida, mas como assassinado. Agora, lá em Jataí, por causa de esses relacionamentos que eu tive com os companheiros que agiram de maneira ativa a favor da democracia, eu apenas falava como médico e pastor, pai de 6 filhos e dirigindo um hospital, o que eu podia fazer era reunir e conversar. Mas não sei por que razão ou por essa razão, alguns companheiros que estavam organizando a luta contra a ditadura me procuraram em Jataí. Aí já deve ter sido 66, né? Por aí, né? Quando começou o movimento contra a ditadura. O Herzog morreu em 67 ou 68? 75. 75. 75, assim. Então, os anos em que começaram a surgir os grupos contra o governo militar foi 67 e 68. Eu me lembro que em 67 eu estava em Cacilândia, Mato Grosso, quando morreu Guevara. Eu me mudei de Jataí para Cacilândia em 67. Nesse ano de 67, alguns companheiros me procuraram. Um deles estava organizando grupos para se dirigir para Goiás para formar a resistência. Eu internei no meu hospital com nome falso, com um diagnóstico falso. Ficou lá algumas semanas. E houve um outro que foi à procura de coisas para ler. Ele disse que estava num grupo acampado ali.